Ekasa. Oh, Ekasa. Mama, I have one question. Yes, mommy. When you talk about a bear, that is our second, our Enikeji, are you talking about ourselves, or are you talking about our society or our friend in heaven? Mani mani, we are many being in your camp. Mani idati yai embango soro, ten soro ni pa ni kiji. Mani se ni kiji un se ani mani egbelo ni abi ore mani ni kiji. Oh myself. Ani yari ni gaga. Who is ni kiji? Ese ni kiji. Ni kiji wa ni pe ore mani. Ore. Ore wa. No one is Ore, his friend, is not myself. So, Mama, the other question is that what concerns a bear, you understand me, is only one element, like it's only one friend, you know, our NKG, or is a society? Ne pa egbe pe ta ba nso oro ore won ni pe se enikan ni abi won ni egbe ni ohun won ni ipade ti gbogbo won ma se lo gbogbo wa pata la ni egbe lorun ami eyi to ba je ore teyan ni o du ti won is a society in the heaven. It's not only one person. It's not only one person. So, eu perguntei, porque eu tive algumas dúvidas relativamente a Egbé, se quando nós fazemos o assentamento de Egbé, se Egbé é o nosso gêmeo, é o nosso segundo. Então, se é o nosso gêmeo, se é o nosso segundo, se somos nós próprios, ou se é, por exemplo, um amigo. E ela disse que esse Enikeji é o nosso segundo, que é o nosso amigo, que não somos nós próprios. E eu perguntei, então se Egbé é só relativamente a um elemento, a esse amigo, isto é de uma forma personal, abstrata, ou então se é mais elementos, se é então realmente uma sociedade no céu, no Orun. E ela diz que tem a ver com uma sociedade... no Orun, que não tem só a ver com um elemento. So, mama, when we talk about Egbé, for example, I listen that, this person has problems, not only with the Enikeji, but has problems as well with the husband or the wife in the heaven, in Orun. Is it true? Mane, I want to say that I have a problem with Orun, and I have a problem with Orun. Mane, it's a problem. No Tony. Okay. So we pro. Oko re to ni Lorun. No fe ma dalam. To ba ju wa toju re. To ti fun ni nkan egbe ti e. Yo wa file. Taye to ba ni yo mo gbadun re. She said is yes that if the somebody has problem with the ayoko iyawo orun. So the egbe people will provide something for everything to be well. Yes. But that husband and that yawo is not Enikeji. Wani pe oko run ati yawo run mi se Enikeji. In the Enikeji. Isha is the second. Is the second. Is he? Oko oto. Ore oto. Isha do oko is different. Oko run yawo run. So it's part of the society. So all of them are Enikeji. Pronto. Eu quis entender, porque eu ouvi dizer que pronto, há pessoas que têm problemas com o marido no céu. Ou com a esposa no céu, ou com o amigo no céu, que faz parte, que é algo específico da sociedade de Egbé, que eles definem como Enikeji. Então, esse Enikeji não é realmente a definição
de uma pessoa de eu própria. É assim a definição em Nikkei G de todos estes elementos que fazem parte dessa sociedade espiritual, são os Nikkei G. Por exemplo, o meu amigo no Orun é o meu Nikkei G. A minha esposa no Orun é o meu Nikkei G. O meu marido no Orun é o meu Nikkei G. Então, Nikkei G é o meu segundo da minha sociedade espiritual no Orun. Mamã, thank you. Mamã, I see you are wearing today a different cloth. What is the name of this cloth? Ani awari pe ewo aso ti o yato pe kini o ko aso yi. Aso egbe ni. So, this is the cloth for Alaso Osun. Aso agbara. Aso fe kobale. Aso segun. Pronto, eu perguntei que roupa é que ela tinha vestida. Esta é a roupa tradicional do culto Egbe, que tem algumas restrições. Eles chamam-lhe a roupa que tem poder, a roupa para tranquilizar a sociedade espiritual da pessoa. Mamã, e chega. Achei.